Marcilon Lopes dos Santos confessou o crime, mas preferiu classificar a morte da motorista de aplicativo Vanusa da Cunha como um acidente. A gente estava tá perto da porta e eu fui com as gracinhas assim, com ela, né? E, e pro lado dela aí não ia, mas ela não queria, né? E eu já muito bebo, pensando, então acabar acontecendo, né? Aí eu peguei e, e tentei abraçar ela, não quis e o ato foi esse. É, no momento que eu tentei abraçar ela de novo, ela, por ser uma pessoa mais forte, né? E nós dois se caiu. E lá tem um, um morrinho acabou se batendo a nuca. Camargo disse que até pensou em chamar o socorro, mas não o fez. Pensei em chamar o Samu, mas eu acabei. Não chamando. Aí eu só quis beber mesmo para poder. O que que eu tinha que fazer? É que o tempo em que poderia ter feito isso, ele usou para estuprar a mulher. Cheguei a fazer, mas não cheguei a satisfazer a coisa, né? A penetração, totalmente não. Ela já estava morta? Já estava morta. Mas para a polícia, nada do que aconteceu foi um acidente ou acaso. Barcelona, mais conhecido como Camargo, já estava interessado em Vanusa e viu no dia do crime uma oportunidade perfeita para investir no desejo que ele já estava nutrindo por ela há alguns meses. No sábado, Vanusa buscou os cantores que ele estava assessorando na rodoviária. De lá passou em um bar, pegou o Camargo e eles foram para a casa de shows no Jardim Novo Mundo em Goiânia. Lá ocorreu o show desses cantores. Durante a madrugada, Parcilon bebeu demais e deu algumas investidas na motorista de aplicativo. Em depoimento, esses cantores disseram que ela imediatamente não gostou daquela atitude, se posicionou, até porque todos sabiam que Vanusa era homossexual e tinha até namorada. Vanusa continuou com eles, até porque ela tinha a esperança de receber um dinheiro que Parcelon estava devendo para ela, cerca de R$ 1.300. Esse dinheiro era oriundo de algumas viagens que ela já tinha feito para ele, só que fiado. O show acabou, Vanusa levou os cantores embora para casa. E no caminho, enquanto só estava ela e Camargo, ela levando Camargo para casa. Novas investidas ocorreram. O lugar onde o corpo de Vanusa foi encontrado é uma chácara que Parcilon estava prestando alguns serviços como o serralheiro. Depois de jogar o corpo em uma mata que fica na chácara, ele fugiu. Pessoa muito legal, não merecia, jamais. E quero pagar. Não, quero. Está mostrando para vocês, né? Porque eu fico ali sozinho, sei. Me arrependo, quero que Deus abençoe, ilumina. Me arrependo tranquilamente. A filha de Vanus acompanhou a coletiva e não conteve as lágrimas. Avaliou o Parcelon como um homem frio. Ela espera a justiça. Tem que pagar pelo que fez mesmo. É o que a gente espera. É, não só a justiça da terra, mas a justiça de Deus, principalmente. Porque se ele tem várias passagens, uma pessoa dessa não pode ficar solta, não. Porque se ele faz com uma, ele já fez com várias, né? Se fez com uma, faz com todas. Então, assim, é difícil, gente, saber o que acontece na família da gente, pode acontecer na família de qualquer um.